Olá pessoal, vamos mostrar para vocês os bastidores aqui da TV Transamérica. Me chamo Jean Bassetti, sou apresentador do programa Planeta Games. Estamos chegando aqui nos estúdios, vamos mostrar para você como é que funciona essa correria. Acabamos de chegar aqui, vamos entrar lá então? Vamos lá! Aqui já passamos pela recepção, então aquela correria, 2h30 a gente grava. Vamos subindo as escadas aqui pessoal, mostrar para vocês o bastidor. Daqui a pouquinho vai começar o programa Planeta Games, hein? E hoje bastante curiosidade. A escola Octopus está em peso aí. E é aquela escola que te ensina a desenvolver seus próprios games. Vamos lá, vamos lá. Aqui estamos chegando. Eu vou entrar no camarim aqui, pessoal. É aquela correria, hein? 2h30, nós temos que gravar. Então não sobra muito tempo. Só dá tempo de pentear a juba aqui, pessoal. Isso aí, ó. Isso que vocês estão vendo é aquela correria. Porque daqui a pouco o pessoal aí está nos esperando ali. Tá o câmera, todos os cabomen, lá já tá todo mundo preparado. E vamos detonar. Vamos mostrar para vocês um programa muito bacana. Esse programa Planeta Games está crescendo. Temos muita novidade para vocês. Fiquem ligados, não saiam daí. Vamos lá, pessoal, mostrar para vocês nossos estúdios, hein? Aqui onde o pessoal grava, daqui a pouquinho tá todo mundo aí, cameraman, todo mundo filmando lá, muito legal. E chega aí, chega aí. Mostrar para vocês de primeira mão, hein? O pessoal tá arrumando aqui ainda. O pessoal da escola Octopus está em peso aqui, pessoal. Estão montando aqui as estruturas pro nosso programa. Vou mostrar para vocês em primeira mão. 2h30 nós já estamos gravando, hein? Tá todo mundo começando aí, estão treinando ali os textos, as pautas. E esse aqui é o nosso espaço. Programa Planeta Games, toda quinta-feira com vocês. A partir de agora temos um encontro toda quinta, hein, pessoal? Aqui nos estúdios da TV Transamérica. Dá uma olhada geral aqui. Essa é a nossa produção. Muito bacana, muito legal. E é isso aí, galera. Vamos falar universo cosplay, videogames e muita tecnologia. Hoje, em especial, também teremos um músico. Isso mesmo, ele é especializado em música medieval celta. Porque existem muitos games medievais, né? God of War, games da tecnologia e da atualidade. Valeu, pessoal. Abraços.